desenhos, jogos, novelinhas e brincadeiras. Venha fazer parte do nosso clubinho. Se inscreva já. Muito bem, Daniel Tigre e Jet. Depois de muito, mas muito treinamento, vocês se tornaram Power Rangers. Parabéns! Legal! E muito obrigado, pessoal! Ah, hoje eu realizei meu sonho. Virei um Power Ranger de verdade! O que temos aqui? Finalmente, eu descobri o paradeiro dos novos Power Rangers! O que você faz aqui, seu vilão malvado? Ora, ora! Eu fui enviado aqui pelo meu chefe para derrotar todos os Power Rangers. Ah, é? Muito bem, Jet e Daniel Tigre. É hora de vocês mostrarem o poder dos Power Rangers. Mostre pra ele! É isso mesmo! Está pronto, Daniel Tigre? Claro que sim, Jet! É hora de mofar! Triceratops! Mastodonte! Uau! Deu certo! Vou derrotar vocês dois primeiros, seus abusados! Yeah! Vamos atacar juntos! Yeah! Eu perdi! É isso aí, amigos! Vocês venceram! Eba! O quê? Quem é esse? Ele é o chefe dos vilões. E ele é muito forte e mau. Eu sabia que não deveria mandar esse bobalhão fazer o meu trabalho. Ora, vamos atacar de novo juntos. Yeah! Ai! Vermes como vocês nunca poderão me derrotar. Amigos, vocês estão bem? Ah, sim, mas ele é bem forte. Muito bem. Pessoal, é hora de mofar. Tiranossauro Rex. Dragonzard. Tigre Dente de Sabre. Pterodáctil. Então todos se transformaram. Podem vir todos para cima de mim. Derrotei todos. Vocês nunca mais serão um problema para mim. Chegou a hora de eliminar todos vocês, de uma vez por todas, e dominar o mundo! Power Bazooka Ranger! Mas o que é isso? É a Super Bazooka Ranger. Nela podemos juntar os nossos poderes de Power Rangers e te derrotar. Mesmo com todos os poderes de vocês todos juntos, não podem me derrotar. Amigos, vamos lá! Vamos juntar nossos poderes na bazuca e vamos salvar o mundo! Isso não! Legal! Nós vencemos! Com o bem unido, nós sempre podemos... Vamos vencer o mal e proteger o mundo! Pessoal, se vocês também queriam ser um Power Ranger, deem um joinha nesse vídeo e comentem aí nos comentários qual é o seu Power Ranger favorito! Até a próxima aventura, amiguinhos do bem!